Mas o fotoclube também era muita festa, muito jantar. Como? Né? Muita festa, muito jantar. Você está aqui no primeiro plano, está vendo? Esse jovem de bigode aqui do lado esquerdo é você. Então, toda vez que... Está ótimo. E é legal porque nos boletins do fotoclube tem todos esses relatórios, né? E é muito interessante cê como a gente vê. Você lembra desse episódio, Lorca? Você lembra desse jantar? Você lembra desse jantar? Eu, vagamente. A memória já não chega tanto. Olha, alguém tava ousa tomando, dizer tinha, onde é? Tinha um copo de cerveja bem grande. Não, tinha ali, bigode, né? Cabelo. Mas, de qualquer maneira, a gente vê que esse networking, né, quer dizer, esse grupo de jovens entusiastas, eles montavam as exposições, eles organizavam as festas, os jantares. Então, isso dá uma vida para aquele movimento que vai além... além da representação fotográfica que a gente tem aqui. O conjunto é forte, é expressivo, é bom, mas o que é interessante, o que vale a pena a gente compartilhar aqui, e eu acho que a minha função como educador, inclusive, é sempre essa, eu tenho uma boa biblioteca, eu tenho um bom conjunto de coisas que eu acumulei, mas eu gosto sempre de torná-las públicas, justamente para dar acesso, porque, realmente... Olha essa foto aqui, é sua, é de sua autoria. É a visita. Essa foto era o Albuquerque, o Chico Albuquerque, o Salvatore e a Anne-Marie Henrich, que é a Anne-Marie Henrich, que é uma Argentina. Alemã. Um alemã? Uma alemã que vem para a guerra, na época da guerra ela vem para a Argentina, se torna um grande nome da fotografia moderna argentina, mas em 50 a 52, ela faz, olha ali na tela, ela faz um movimento, uma transição enorme com o fotoclube e a presença do fotoclube também lá em Buenos Aires. Então, quer dizer, essa documentação que vocês produziam, um fotógrafo fotografando o outro, como o é que o clube, isso? De uma maneira geral, tinha mais intercâmbio com a Europa. E a Argentina um pouco, né? Os Estados Unidos muito pouco. Então, as obras quase que dos salões que eles faziam, as exposições, eram tudo originárias, todas elas quase vinham da Europa, que eram fotografias bem feitas, impecáveis, de principalmente qualidade. Leste europeu, né? Como? Leste europeu, Hungria, Polônia, quando você olha para os catálogos Itália dos salões... Itália também vinha muita coisa. França vinha pouco. França tinha o Clube dos 15. Você lembra, tem ideia dos clubes que vinham? Não tal? Tenho ideia. Porque tinha vários clubes que eram tão fortes quanto o Fotoclube Bandeirante, né? E o Fotoclube Bandeirante, ele, num determinado momento, ele virou assim, muito categórico, né? Para vocês terem uma ideia, deixa eu ver se eu acho aqui na minha cola, para vocês terem uma ideia, na década de 50, particularmente, o Fotoclube... participava anualmente com aproximadamente 3 mil fotografias nos salões nacionais e internacionais. Então, isso circulava o mundo inteiro. Né? Então, você imaginar, 3 mil fotografias, provavelmente de, sei lá, 100 fotógrafos, né? É muita coisa. E tem, inclusive, informações de que, às vezes, o fotógrafo trabalhava com mais de uma cópia. Ele tinha duas, três cópias, porque tinha muitos salões simultâneos, e isso migrava para todo lugar. Então, essa questão da competitividade, né, que eu queria que você falasse um pouco. A gente está com um dos anos aqui, então você vê lá. O Gaspar Gasparian, que a gente vai falar já, o Eduardo Salvatore lá em cima, o Chico Albuquerque, depois, isso é 50, 51, daí Thomas Farkas, German Lorca, e depois tem outras classificações que você... Os fotógrafos que eu tinha mais intimidade, né, que estamos vendo, era o Albuquerque, né, que eu também cheguei Você comprou fazer, uma câmera fazer dele, a contabilidade, né? Dele. Ah, você fez cheguei a contabilidade, a fazer. Isso mesmo. Eu olhava. Você ganhava um dinheirinho extra com contabilidade junto com os fotógrafos. Eu ia lá e olhava o que ele fazia para pegar, aprendi muita coisa. Agora, esse Masatoka Otsuka... Loca, olha para a plateia, por favor. Esse Masatoka Otsuka era um fotógrafo que só trabalhava de Leica com uma qualidade excepcional.
porque ele era farmacêutico. Ah. E fazia o revelador dele. E ele então ampliava. Quando a gente saía no clube, ele trabalhava como uma metralhadora. Com a Leica, ele tirava tudo. Se você estava tendo fotografia, ele ia lá e tirava. Não que ele copiasse, mas ele fazia a cópia depois também. Era impressionante como amador. Ele era melhor que um profissional. Agora, isso significa isso, que existiam alguns segredos, então, que não eram compartilhados. Tenha. Então, o revelador dele era só dele. É, ele realmente, ninguém dizia que, porque ele era farmacêutico, devia conhecer química. Uhum. Então, a qualidade dele era excepcional. É porque tinha onde anda o Masatose? Boas fotografias. E aonde foi parar? Porque ele era tão secreto que a gente nunca achou nenhum material dele. Você sabe do paradeiro do Masatoki? Como? Você sabe onde foi parar o Masatoki? As cópias dele? É, o Masatoki. Também ele fazia as cópias. Ele não, senhor, você sabe aonde está o Masatoki, a família do Masatoki? Você não encontrei só um retrato dele, feito por ele mesmo depois. Porque muitos desses materiais se perderam, né? Perderam o material dele? Quase todos os fotógrafos, né? Na verdade, o que a gente percebe é que após os anos 60, 70, à medida que foi esvaziando a força do movimento, o material produzido por esses fotógrafos, eles foram descartados. A grande maioria, infelizmente, se perdeu, né? E isso... Quer dizer, a gente só percebe a força e a importância com esse olhar retrospectivo, com esse olhar histórico que a gente está tendo agora, mas, infelizmente, muita coisa foi embora porque as famílias se desfaziam mesmo. Era uma coisa que atrapalhava, né? Quer dizer, como era o seu cotidiano familiar, essa relação esposa, filhos, fotografia e fotoclube? Dá para entrar nesse assunto? Não dá para entrar, não vai bem. As esposas sempre acabavam tendo ciúmes. Você falou que sua esposa tinha ciúme da Laika uma vez para mim. É, a minha mulher ficou com ciúme da Laika, porque eu só pensava em fotografia, e também pensava na família. Né? Uhum. E ela jogou uma máquina no chão e estourou a máquina. Aí eu comprei outra, porque era a minha vida, era o trabalho e a fotografia. Foi assim que eu fiquei profissional, porque depois falei, pô, tem que tanto equipamento. Olha lá você com um flash de bulbo, uma Rolei, fotografando uma reunião. fui longe agora. Eu já era profissional com esse flash. É. Eu queria saber o seguinte, o clube te pagava para você fazer essa documentação? Não, isso a gente fazia graciosamente. E você tem esse material? Ou... Não tenho nada disso, gostaria de copiar essa foto, se for possível, porque é minha história e eu não tenho. Eu posso te dar, claro. Não, mas ó, Chico Albuquerque está aqui, provavelmente, Chico Albuquerque. Provavelmente é uma exposição que está acontecendo no clube, uma discussão, está vendo, as obras estão lá no fundo, e você tem... Eu tenho os nomes das pessoas, mas eu não vou achar, infelizmente. É o Chico Albuquerque, o Aldo de Souza Lima e a Leda Salvatore, que é a esposa do Eduardo Salvatore. Então, o Aldo de Souza Lima é esse do meio, que também tinha uma participação bastante grande. Como? Ele tinha uma participação grande no clube, o Aldo. Tinha. O Aldo fazia retratos. Fazia retratos. Muito bons retratos. E você, eu vejo que, ao longo dos boletins, eu vejo que você está ali o tempo todo... quase nunca na plateia, mas sempre, sempre ativo ali, sempre fotografando. Vocês conseguiram. olha para lá. Por isso que eu não te contei o que a gente ia te perguntar. O Rubens preparou tudo. Nesse tempo eu já estava fazendo reportagem mesmo, né? Já fazia casamentos, fazia recepções, chegada de gente importante no aeroporto, né? Você viu que aquela... Por causa disso, eu peguei um trabalho até do Nelson Rockefeller. Isso. Fui fazer uma cobertura de 5 dias para o Nelson Rockefeller.
E quando cheguei no campo, eu estava viajando do Rio, que eu fui encontrá-lo no Rio e vim para São Paulo no avião da Real, para descer em Crencô. Então tinha que descer pela porta do piloto, que tinha duas portas, o avião da Real. Era o Douglas, parece, o Curt. Aí quem desceu primeiro do avião fui eu. Porque eu tinha que encontrar um homem descendo do avião. Mas ele também desceu. Ele era um cara muito legal. O Rafael, simpaticíssimo e atencioso. Tudo. Você foi para o interior com ele, né? É? Você foi para uma cidade. Aí, a cobertura foi 5 dias. Fui em Matão, fiz fotos em Matão. E o que ele foi fazer em Matão? Como? O que, que ele foi fazer em Matão? Não, eles tinham investimentos no Brasil, né? Ah, tá. Sobre a pecuária, desde né? Época. Desde aquela época. Desde aquela época. Como? Começou cedo isso, né? Mas eles tinham também outros investimentos no Mato Grosso. Loca, eu queria fazer outra questão aqui, que trazer essa discussão para a sala, que é o seguinte: a fotografia ainda hoje. A gente tem dificuldades, né? Principalmente quem lida com quem é fotógrafo, né? Quer dizer, hoje o custo da fotografia, justamente por causa da digital, né? Os preços caíram muito, quer dizer, a gente perdeu algumas referências e tal. Mas se a gente voltar 60 anos atrás, 1954, né? A gente vê o jovem Lorca lá, já com o estúdio, já bonitão assim tal, e de repente alguém fala assim, você não quer fazer umas fotos do quarto centenário? E daí você não tinha grana e você topou e isso alavancou a sua carreira. Queria que você falasse um pouco sobre essa história em particular. Não, a do quarto centenário é porque eu estava sempre com o Geraldo e nós frequentamos a comissão do quarto centenário numa reunião que também estava o Titi, todo mundo, né? E o Geraldo fez o cartaz do quarto centenário. O Geraldo junto com o Alexandre Volna. E eu tentei falar um negócio de uma ideia nova para o negócio da reportagem, e o Titi falou: não me venha com ideia, não, que aqui estamos cheios de ideia. Aí, nesse inteirinho, eu conheci o rapaz que trabalhava com o Vito Schibet, que era um rapaz que cuidava das revistas infantis. Ele me apresentou o Sr. Civita, e o Sr. Civita era na rua do João Adolfo. Ele me recebeu e disse: vamos fazer a revista do quarto centenário. Você faz a cobertura toda e eu publico. Mas não falamos em dinheiro. Eu, como queria aparecer um pouco também, que estava começando, eu aceitei o serviço. Então, fiz a cobertura na igreja e fiz a cobertura no Engabaú. Porque naquele tempo os jornais de revista, não tinha muita de revista de fotografia. Os jornais eram o seguinte: o fotógrafo ia num acontecimento, tirava 3 ou 4 fotografias e ia embora. Eu fiquei na catedral do começo ao fim. Depois fui para Engabaú. Trabalhei o dia inteiro fotografando. E fiz um documentário que depois foi publicado pela revista Editora Abril. Algumas fotos eles publicaram só em setembro de 54. Mas valeu, porque o documentário já foi divulgado, né? Isso deu um pouquinho mais de nome para a minha carreira. E você virou, quer dizer, hoje, o grande conjunto de imagens do Quarto Centenário. Eu também fotografei o balé do Quarto Centenário. Como? O balé e uma peça teatral que era do Abdias Nascimento, que era também para completar o serviço, que era no antigo Teatro São Paulo. No e também o Ibirapuera, que estava sendo inaugurado. Sim. Então você virou o nome daquele momento da fotografia. Sim, e depois conhecido. Você teve a oportunidade aí de fotografar comecei a fazer 450 anos também, né? É. Junto naquele trabalho que eu comecei a fazer reportagem social, casamentos, essas coisas. Então alavancou, mesmo trabalhando sem grandes remunerações, sim. Valeu a pena. Valeu.